a mais uma aventura da Super Bia. Já deixem o seu joinha, clique no sininho e não se esqueça de se inscrever no canal da Super Bia. Vamos lá começar. Então hoje a gente está aqui no Parque Florestal para fazer um vídeo mostrando os peixinhos. Então, bora começar! Olha aqui as tartarugas, pessoal. As tartarugas tá bem no rasinho. Vem, pessoal, vem mais pra cá. Olha aqui, ó, mais tartaruga. E ó, pessoal, vocês estão vendo? A tartaruga tá tudo dormindo. Pessoal, vocês sabiam que o parente da tartaruga é outro bicho parecido com a tartaruga, só que não é uma tartaruga, anda mais devagarinho do que a tartaruga. Então vamos ver. Pessoal, não tinha peixinho ali na ponte, então a gente vai caçar os macacos ali, ó. Macaco danadinho, já fez barulho no meio do vídeo. Vem, pessoal, vamos ver os macacos. Pessoal, se um dia vocês forem querer dar comida para os macacos, não pode dar, porque aqui dava para dar, mas eles não deixam mais dar comidinha para os macacos, para os peixinhos. Eu acho porque os peixinhos ficaram doentes, né? Às vezes é por causa disso. Vem. Bom, pessoal, eu avistei um monte de macaquinho ali, vamos ver? Vamos procurar comidinha para os macaquinhos, que às vezes tem comidinha aqui no chão. Bia, olha lá, o macaco desceu correndo. Macaco! Olha ali! Ô, Bia, eu avistei um monte de macaquinho. Vamos lá. Bora. Ver se a gente consegue mostrar os macaquinhos pra galerinha. Devagar pra eles não correr. Pera, Bia, que eles vão correr. Eles são engraçadinhos correndo, né? Pessoal, esses macacos são muito danadinhos. Eles abrem a lixeira para pegar o lixo da lixeira. Olha aí, que danadinho. Tira o lixo da lixeira. Olha ele escalando. Bem bonito. Comidinha, pessoal. Bia, o macaquinho tá caçando comida ali embaixo das folhas, ó. Viu que legal? Não chega mais perto, senão eles vão embora. Pessoal, vamos Olha que bonitinho.
melhor, né? Estende a mão pra ele, Bia, pra ver se você pensar que ele vai te dar uma comidinha. Dá uma comidinha. Bom, pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Beijão pra todos vocês. Tchau. Até os próximos vídeos. Beijinhos de corações.